Fala galera, eu sou o Android Gamer, quem fala com vocês é o Robson, galera, começando aqui mais um vídeo do canal. E mano, no vídeo de hoje veremos cópia do CSGO para Android com mais novidades, lançamento do Asphalt 9 para iOS e Android, Windows 10 prestes a chegar, The King of Fighters All Star disponível para download e novidades sobre o novo Six Guns. Mas é claro galera, antes de falar das notícias em si, já deixa o like logo no início do vídeo. Se por acaso vocês não gostarem da notícia, se não gostar do vídeo, aí se você tira o like, mas deixa logo no início para vocês não esquecerem. E se inscreve no canal se você chegou aqui agora e não sabia da existência desse maravilhoso canal. Já se inscreve, ativa as notificações para não perder os próximos vídeos. Dito isso, vamos às notícias. E galera, menos de uma semana atrás eu trouxe um vídeo aqui pra vocês relacionado a uma nova cópia, não tão nova assim, que no caso era o Counter Attack, um jogo que já tá presente na Play Store, se eu não me engano já tem mais de 1 milhão de downloads. Mas enfim, agora os desenvolvedores estão focando em trazer o jogo para um cenário mais competitivo, para trazer o jogo com um foco maior em ser parecido com o CSGO. Inclusive até pelo nome já dá pra perceber isso, Counter Attack, Counter Strike, já dá pra ter uma ideia. Mas enfim galera, eu recebi mais novidades dos próprios moderadores do jogo, relacionada às novidades que virão em próximas atualizações. Lembrando, não é a próxima atualização em si, nem tudo que eu for falar vai vir na próxima atualização, e sim nas próximas atualizações. Tem coisas que vai vir na próxima, tem coisas que vai vir depois dessa atualização que vai vir em breve, mas enfim, vamos falar a respeito das novidades. A primeira coisa, galera, é que vão vir duas facas novas. Não vai vir nessa nova atualização em si, nessa próxima atualização, como eu já mencionei, mas já é um plano dos desenvolvedores, inclusive as facas já estão modeladas, que no caso vai vir a Shadow Daggers, ou acho que é assim que se pronuncia, se não for assim e você for jogador de CSGO, me perdoe se eu pronunciei de forma errada. E vai vir também a Huntsman, ou acho que é assim que se pronuncia também. No caso da Shadow Daggers, são aquelas duas facas, vamos dizer assim, só pra vocês terem uma ideia do que eu quero dizer. Outra coisa que virá no futuro no caso, serão as skins para luvas, que eles vão implementar aí no jogo, que vocês vão poder ganhar em baús, obviamente, como vocês já devem ter mais ou menos uma ideia de como funciona. Outra coisa, galera, é que vai ter sim o mapa Dust 2 completo nesse jogo. Porém, eles vão mudar algumas coisas, alguns detalhes do jogo. Por exemplo, vocês conhecem o jogo Zula? Pois é, no Zula tem um mapa que, se eu não me engano, o nome do mapa é Subúrbio. Mas é a mesma modelagem da Dust 2. Tipo, as entradas, portas, saídas, enfim, é tudo no mesmo local. A diferença é que vários detalhes no mapa em si e o próprio nome do mapa é diferenciado. E nesse jogo vai ser a mesma coisa. Vai ter de fato a Dust 2, porém o nome não vai ser Dust 2 em si, até porque a Dust 2 é uma propriedade do CSGO, que é uma propriedade da Valve. E como esse não é um jogo oficial da Valve, então eles não podem usar por conta de direitos autorais. Mas é bom saber que os desenvolvedores estão focados em trazer um jogo tão bom quanto o Standoff 2, que também é um outro jogo que tenta se assimilar ao máximo possível com o CSGO. Ele também me informou, galera, que eles vão tentar manter o jogo sempre atualizado, coisas de duas em duas semanas. Então isso vai ser muito bom para evitar hacker, porque você sabe como é, sai uma atualização hoje, daqui a um dia, dois dias, ou até mesmo no mesmo dia, neguinho já conseguiu arrumar algum hack, tá ligado? Então mantendo o jogo sempre atualizando, sempre atualizado no caso, e sempre atualizando o anti-cheat, vai ficar muito melhor para a comunidade do jogo em si. E galera, eu tenho certeza que muita gente não esperava, mas finalmente o Asphalt 9 já está disponível para vocês baixarem no aparelho Android de vocês. No caso do iOS, eu não sei se o jogo já está disponível, mas pro Android já tá, principalmente aqui no Brasil, Espanha, que são países na qual o jogo veio de forma antecipada aparentemente, porque a Gameloft confirmou que a data de lançamento do jogo, a data de lançamento global do jogo no caso, seria amanhã, dia 26, e hoje no dia 25 nós brasileiros, espanhóis, já estamos aptos a baixar o jogo. Eu já estou baixando. Aparentemente o jogo tá muito bonito. Pelas gameplays que eu já mostrei aqui pra vocês, pela gameplay que eu já vi, que eu acompanhei, o jogo tá muito, muito bonito. Pra quem não sabe, talvez eu já tenha informado aqui, só que eu não me lembro, eu já joguei o Asphalt 8, já zerei o Asphalt 8, isso lá pra 2000 e...
2014, se eu não me engano, mais ou menos no início de 2014, no Windows 10, cara. Muita coisa mudou desde então. Então eu quero ver as principais mudanças que eles fizeram no Asphalt 8 e que eles trouxeram pro Asphalt 9. Quero ver também as novidades exclusivas que eles trouxeram apenas para o Asphalt 9, como por exemplo a nova engine gráfica que eles trouxeram, que aparentemente está muito bonito. É óbvio que nem todos os celulares que rodavam o Asphalt 8 bem vai rodar o Asphalt 9 tão bem quanto o 8, mas cara, o jogo aparentemente está muito bom. Lembrando que ele não é um simulador de corrida, ele não é projetado para isso, ele é projetado para ser um jogo arcade, tá ligado? Um jogo de corrida padrão, que seu papel é vencer a corrida, vai ter nitro, vai ter piruleta, então esse é o intuito do jogo, um intuito que eu gosto pra caramba na franquia Asphalt. E galera, ontem saiu The King of Fighters All Star, um outro jogo que eu anunciei pra vocês, se eu não me engano, no ano passado, no final do ano passado, lá pra outubro, novembro mais ou menos, eu anunciei ele aqui juntamente com outro jogo do The King of Fighters também, mas eu não me recordo, então não vale nem a pena levar tanto isso em consideração. Mas enfim galera, esse jogo, ele é desenvolvido pelos mesmos desenvolvedores do Lineage 2, cara, então podem ter certeza que a jogabilidade está muito boa, inclusive eu baixei, eu não tô falando isso só por causa da empresa em si, mas sim, eu baixei o jogo, eu testei no meu Galaxy S7 e o jogo tá fluindo muito bem, não tá dando lag, o jogo tá de boa, tá pra vocês jogarem, o link vai tá aqui na descrição. Lembrando que ainda não é o lançamento global do jogo, é uma versão beta, inclusive tá completamente tudo em japonês. Então se tiver algum tutorial que vocês precisam entender alguma coisa que esteja escrito na tela, vocês não vão entender. Mas é simples, cara, é só você clicar em algumas opções que vai baixar dados adicionais, vocês vão poder criar o seu próprio, não criar o próprio personagem em si, mas vocês vão dar o seu nome e escolher um dos três personagens logo de início. Tem o Kill, tem o Terry, se eu não me engano, eu não sei nem se é assim que se pronuncia, cara, mas na época que eu jogava, há muito, muito tempo atrás, eu chamava ele assim, mas enfim, tem como você escolher o Kill logo de início, e isso fica a critério de vocês, vocês dão o seu nome do seu personagem, e não é um jogo de luta comum como era, sei lá, o The King of Fighters 2002, por exemplo, não é o KOF 2002, não é esse estilo de jogo, é um jogo mais puxado pro RPG, então se vocês curtem The King of Fighters, assim como eu curto, o link vai estar aqui abaixo na descrição. E galera, quem aí já jogou Six Guns? Pra quem não conhece, galera, Six Guns é um jogo que ele lembra pra caramba Red Dead Redemption, que foi lançado pela Rockstar em 2010, se eu não me engano. Eu não lembro ao certo, mas enfim, ele é muito parecido, tipo, parecido muito, até o intuito do jogo, de ser um jogo em faroeste, com Red Dead Redemption. Mas enfim, eu anunciei aqui pra vocês há um tempo atrás de que vazou dois domínios relacionados ao Six Guns, que poderiam entregar o nome do jogo. Um domínio era Six Guns Doomsday .com, e o outro era sixgunsblast.com. Aí ontem eu tava lá no Twitter e falei com a galera: manos, qual o jogo que vocês acham que a Game Loft irá lançar? Até porque o Asphalt já vai ser lançado nessa semana, então provavelmente eles já estão pensando pra caramba em qual jogo lançar, e quem sabe o jogo sai ainda nesse ano. E eu até dei a ideia do próximo jogo que eles fossem anunciar fosse o Six Guns, porque como eu já falei, já vazou esses domínios provando de que o jogo está prestes a ser anunciado pra galera fazer o pré-registro e tal. Porém, ontem, galera, quando eu tava falando isso lá no Twitter, eu fui lá nos dois domínios pra poder ver como é que tava, se teve alguma atualização, e pra minha surpresa, galera, tá quase confirmado, vamos dizer assim, de que o nome do próximo Six Guns será Six Guns Doomsday. Eu vou deixar os links dos domínios aqui na descrição pra vocês darem uma olhada. Mas enfim, antigamente eram dois domínios separados. Quando você colocava sixgunsdoomsday.com lá no seu navegador, ele ia pro site do Six Guns Doomsday. E quando você colocava Six Guns Blast, ele ia para o site do Six Guns Blast. Só que agora, cara, quando você coloca lá sixgunsblast.com, ainda assim vai para o site do Six Guns Doomsday, como se já tivesse uma confirmação de que o nome do jogo será de fato Six Guns Doomsday. Então, meio que já tá confirmado de que esse será o nome do próximo Six Guns, que vai chegar para Android, iOS e creio que Windows 10 também futuramente. E já tá meio que na hora, mano. Já tem 7 anos de que o primeiro Six Guns foi lançado em 2011, se eu não me engano, então é um jogo que já passou muito tempo, o gráfico já tá muito fora do padrão, vamos dizer assim, pra realidade dos smartphones, então eu espero muito de que isso que eu tô falando aqui pra vocês se concretize. Lembrando, a Game Loft não falou absolutamente nada a respeito desse jogo desde que vazou esses dois domínios, eles nem se pronunciaram no Twitter, no Facebook, eles não se pronunciaram, ainda é meio que uma teoria, tá ligado? Mas é uma teoria com bases, tá ligado? Tem esse domínio, esses dois domínios que agora se transformaram em apenas um, que no caso
Amazon, é Six Guns Doomsday. Eu espero muito que esse jogo venha, inclusive para aproveitar a hype do Red Dead Redemption 2, que será lançado agora pela Rockstar, tá ligado? Então eu creio, cara, que se for para sair de fato esse Six Guns, eu acho que no final do ano, ou quem sabe o mais recente possível, ele já anuncia aí pra gente. Eu espero que isso de fato aconteça. Mas é isso, galera. Esse é mais um vídeo do canal. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha com seus amigos, se inscreve e ativa as notificações caso vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo. Valeu!